nella scienza. Olha a bomba! Na casa, vai dormir, vai. A bomba foi desarmada. Missão bem sucedida. Oxi. Missão bem sucedida. Tá vendo, viado? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Bomba na base A. Missão falhou. A bomba foi plantada. Quatro x1, os caras nem abrem casa, viado. Que porra é essa?
Sim, Havok. Ele vai estabilizar teu ping pra você não ter oscilação, tá ligado? Escolha a melhor rota possível. E Hiro, nem petou, não Hiro.